Para muitas pessoas, as abelhas só servem para fabricar mel e dar ferroadas. Mas a grande capacidade polinizadora desses insetos é a sua principal função na natureza. Sem as abelhas, é fato, sem polinização e, consequentemente, sem plantas, animais, sem humanidade. Mas o que tem levado ao aumento do risco de extinção das abelhas? Porque a morte de um ser tão pequeno pode causar um desequilíbrio gigantesco no planeta. A redução das áreas florestais, o uso inadequado de produtos químicos são alguns fatores que têm colaborado de forma significativa para isso. O desaparecimento de colônias desses animais já foi registrado na Europa, América do Norte, África e Ásia. No apiário da UFG, nossa equipe do programa Alego Saúde conversou com a doutora Maria José, que é especialista no assunto e presidente da Associação dos Apicultores aqui de Goiás. Ela afirma que o Brasil também corre um sério risco de ficar sem abelhas. A gente realmente está correndo um sério risco de acabar com as abelhas, principalmente devido ao uso indiscriminado de pesticidas. O uso de pesticidas, ele ocorre em várias partes do mundo. No Brasil, nós temos um problema gravíssimo, inclusive da aprovação de novos produtos a serem usados na lavoura, né? A gente até sabe que há necessidade do uso de defensivos agrícolas, mas a quantidade e o uso de modo inadequado corre mesmo o risco de acabar com as abelhas. E existem alguns países que as abelhas já foram extintas? Não, extintas não, mas a diminuição drástica das abelhas tem ocorrido sim e coloca em risco, inclusive, a produção de alimentos. Porque para haver a produção de frutos e sementes, é necessário haver a polinização. E dos insetos, a abelha é o inseto mais importante no aumento da produção de frutos e sementes. Então, a diminuição drástica das abelhas põe em risco a produção de alimentos no mundo. Então essa abelhinha que a gente vê assim, né, algumas pessoas correm com medo, ela é fundamental para esse equilíbrio do nosso planeta. Sim, com certeza. A abelha, ela só traz vantagens. Além de produzir alimentos de ótima qualidade, que todos gostam, estou dizendo principalmente do mel, embora a abelha não produza apenas o mel, o trabalho principal da abelha é o aumento da produção agrícola. Esse é o fator primordial das abelhas, contribuir para o aumento da produção e também a melhoria da qualidade de vida das pessoas. Doutora, é fácil identificar esse mel que a gente vai nas feiras ou em algum supermercado para saber se realmente é o mel puro? Não, não é fácil identificar o mel falsificado. Na verdade, a identificação do mel, ele é feito através de análises químicas feitas em laboratório para comprovação do mel falso. Uma dica que eu posso deixar é que as pessoas comprem diretamente dos apicultores. Nós temos em Goiás vários apicultores que comercializam seu mel nas feiras, porque mesmo aquele mel que às vezes tem rótulo e tem inclusive SIF, já foi comprovado que existem muitos SIFs falsificados. E esse é um problema seríssimo que a própria Confederação Brasileira de Apicultura está tentando combater, mas depende da própria população também nos auxiliar. Não compre o mel que ela use, que ela julgue que não é mel bom. E outra coisa, denuncie. E hoje, qual o maior gargalo que as associações enfrentam, esses apicultores enfrentam para dar seguimento a essa produção? Um problema seríssimo que a gente tem hoje relacionado à produção de mel é realmente o pasto apícola, que a gente chama, que é ter abelhas e flores. Eu preciso ter nas matas as flores onde as abelhas vão coletar o néctar e produzir o mel. Com os desmatamentos, a quantidade de cerrado que a gente tem está diminuindo drasticamente e sem flores não tem produção de mel. É necessário que se diminua também o desmatamento para que a gente continue tendo flores de qualidade. E olha que o mel de cerrado já ganhou medalha de ouro em vários congressos brasileiros como o melhor mel do país. Então nós temos floradas excelentes no
no cerrado e às vezes esse cerrado é derrubado sem nem conhecer as qualidades que a gente tem. No próximo bloco, vamos conhecer de perto as colmeias do apiário da UFG e os cursos sobre criação de abelhas e o uso correto de defensivos agrícolas que o Serviço Nacional de Aprendizagem Rural tem aqui para Goiás. O trabalho escravo é crime hediondo, uma ação cruel e desumana. Negar ao empregado direitos trabalhistas viola o sistema de organização do trabalho, as instituições que o protegem e, principalmente, a dignidade da pessoa humana. Submeter o empregado a condições degradantes de trabalho, como a falta de garantias mínimas de saúde, segurança, higiene e alimentação, caracteriza o delito. Trabalho escravo é crime hediondo, sim. Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal da Cidadania. A casa própria é o sonho de muita gente, mas que nem sempre se realiza. O atraso na entrega de imóvel comprado na planta tem índices alarmantes. Mais de 90% dos proprietários só recebem as chaves depois do prazo. Descumprir com a data de entrega estabelecida no contrato garante ao consumidor o reembolso imediato, integral e corrigido do valor pago. Dignidade e respeito. Direitos do consumidor. Superior Tribunal de Justiça. O Tribunal da Cidadania. Vai conhecer daqui a pouco o apiário, mas antes disso, a Maria José, ela tem um amor pelas abelhas. Como que surgiu esse amor? São quantos anos trabalhando com abelhas? Bom, com abelhas diretamente desde 1976, que quando eu entrei no curso de ciências lá em Barretos, eu participei de um projeto de criação de abelhas, que era coordenado pelo professor Mauri Trevisan. Assim, o amor pelas abelhas vem há muito tempo, né? E quando eu fiz o meu mestrado aqui na universidade, foi reativado o apiário da UFG, que é o apiário escola, hoje utilizado nas aulas práticas do curso de zootecnia. A apicultura na UFG existe já há bastante tempo. Gente, ela me contou que ela morou em Barretos, namorou 5 anos antes de casar ali, mandando cartinhas naquela época, né? Não tinha internet. E quando ela foi casar, o que a senhora falou para o seu marido, atual marido? Eu falei, eu caso, mas as abelhas vão junto. E ele topou. E hoje ele é mais apicultor do que psicólogo, né? Que é o curso de formação dele. E agora, com relação ao apiário aqui da UFG, como é que funciona na prática? A gente vai dar uma olhadinha ali, mas são casinhas. Pode virar para cá, dona Maria José? São casinhas. Explica para a gente direitinho. Sim, o apiário ele é formado por colmeias. Apiário seria a definição de onde se criam as abelhas do gênero Apis, daí o nome apiário. Então é um conjunto de colmeias, cada colmeia, cada casinha daquela tem uma família de abelhas, uma rainha, alguns milhares de zangões e 90, 100 mil abelhas operárias. Então uma família de abelhas é composta por uma rainha, operárias e zangões. E cada família dessa é alojada em uma casinha daquelas. Então um conjunto dessas casinhas instaladas em uma determinada região é o que a gente chama de apiário. E agora a gente vai conhecer de fato o apiário, vamos vestir uma roupa especial para não correr nenhum risco, né? Sim, para a gente trabalhar com as abelhas a gente tem que estar devidamente equipado e isso inclui macacão, máscara, luva, botas, tudo para que a gente se proteja e que a abelha não nos ferroe, porque uma abelha que ferroa, ela morre. Então devemos evitar a morte das abelhas. Com certeza, e é isso que nós vamos fazer agora então. Yeah.
mostrar aqui pra gente como que funciona. Vai abrir aqui a casinha delas. Meu Deus! Ai, Jesus! Não precisa ter medo. Esse barulho são as abelhas batendo as asas para jogar a fumaça fora, tá? Não tem perigo nenhum. Trabalhando com técnica, dá pra gente fazer esse trabalho de revisão sem problema. Então, na verdade, o risco é a gente, na hora do manuseio, talvez matar a rainha. Pode ser um problema. Mas aqui, como a gente tem um ninho e uma melgueira, essa parte de baixo é o ninho, a rainha geralmente fica aqui, e na parte de cima a melgueira. Então é onde se concentra a produção de mel. Vou tirar um pavo aqui para vocês verem, que já está começando a produzir um pouco de mel. Nossa, que delícia! Eu amo pavo de mel. E essa fumaça aqui, ela serve para acalmar as abelhas? É, na verdade a fumaça ela serve para que as abelhas fiquem preocupadas em cuidar da colmeia e esqueçam da defesa. Então a gente leva menos ferroadas, digamos assim, quando trabalha com a técnica correta. Vou abrir o fundo para mostrar aqui. E quanto tempo o maridão acha o leite em tudo? Ah, ele é um parceiro constante. Já 39 anos juntos, trabalhando aí com as abelhas. Um casal referência, viu, gente? Unidos em prol da vida das abelhas. Qualquer pessoa pode colaborar com a preservação das abelhas plantando flores, por exemplo. Este coordenador técnico do Senar Goiás fala dos cursos voltados à criação de abelhas e a produção de mel, além do uso correto de defensores agrícolas para evitar que elas sejam mortas. A gente viu a importância de apoiar as pessoas que produzem mel no estado de Goiás. No decorrer do tempo, a gente começou apenas com um treinamento de apicultura para iniciantes, treinamento de 24 horas, né? Junto com os sindicatos rurais de cada município, a gente fazia as turmas que eram interessadas e a gente levava todo esse conhecimento de todo o sistema produtivo. Passamos a perceber que tinha muita vontade, mas o conhecimento era muito pequeno ainda e as habilidades também. E aí começamos a fazer uma apicultura avançada para aqueles que já tinham passado pelos nossos treinamentos, mostrando com mais detalhes o sistema produtivo. Então já foi um segundo treinamento. E recentemente, por volta de já uns 2 anos, a gente iniciou um sistema de produção de rainha para a produção de mel, melhorando a genética das colmeias e assim por diante, melhorando a capacidade produtiva. E em todo esse processo, juntamente com outros treinamentos voltados à importância do meio ambiente, a gente viu a necessidade de mostrar que a abelha ela faz parte da produtividade de qualquer sistema produtivo vegetal. E aí a gente, com todo esse conhecimento, passou a fortalecer mais ainda nos nossos treinamentos e levando isso para o produtor, essa conscientização. Nós também temos aqui no Senar treinamentos voltados à utilização de defensivos agrícolas. É a importância de saber o período, né, que essa substância, que essa fórmula age na planta, ou de forma sistêmica ou de forma tópica. O que tem acontecido lá fora é mais de forma sistêmica, porque na hora que ela puxa esse pólen, ela já se contamina e não consegue voltar para a sua colmeia. Aqui, como a gente preconiza a utilização de forma correta desses defensivos, a gente tem tido muito resultado positivo, porque nós não temos tido essa problemática na produção e na reprodução das abelhas. Então eu percebo que o produtor, juntamente com as instituições que defendem a técnica de plantio da forma correta, tem bom trabalho em relação a isso aí. E isso justifica o nosso não interferência na produção da abelha. Qualquer um pode mudar o seu sistema produtivo. Eu conheço pessoas que largou a mecânica na cidade e foi produzir mel. Então, assim, o mel pode ser produzido por qualquer pessoa que gosta da atividade. Basta que ele busque conhecimento para poder fazer a aplicação no sistema produtivo. Nós somos um braço da produção e do conhecimento aqui no estado de Goiás. E a gente é ligado a todos os sindicatos rurais dos nossos municípios do estado de Goiás.
E a FAEG é quem faz toda a gestão dessa parte desses sindicatos. E o SENAR é o braço do conhecimento da FAEG, que é o sistema FAEG-SENAR. Então, quem quiser fazer os nossos treinamentos, basta acessar o sindicato rural do seu município ou o nosso site, diretamente nele você consegue buscar a agenda de treinamentos nossos em todo o estado de Goiás. Saúde, que falou sobre os riscos da apicultura e falou sobre os riscos da extinção da abelha, vai ficando por aqui. Continue com a nossa programação aqui na TV Alego.